obediência à vontade do nosso Deus, Cristo se entregou para ser morto a fim de tirar os nossos pecados e assim nos livrar deste mundo. Está consumado. No entanto, era o nosso sofrimento que ele estava carregando. Era a nossa dor que ele estava expondo. Ele foi maltratado, mas aguentou tudo humildemente e não disse uma só palavra.